Então vejam só. É, tem uma introdução aqui que eu faço falando um pouco da linguagem C, tá? Eu vou falar bem rápido, amanhã eu vou entrar em mais detalhes sobre o C, tá? Isso aqui é só uma introdução para dizer que o C é uma linguagem de propósito geral que a gente vai aprender nessa disciplina, vai trabalhar nessa disciplina, e que ela foi criada por Dennis Rich de 69 a 73, tá? E na época trabalhando na Bell. Existe uma outra linguagem chamada C++, tá? A C++ foi uma espécie de um avanço criado para o C, que o propósito era, por exemplo, permitir que você fizesse programação orientada a objeto. A gente não vai aprender programação orientada a objeto nesse semestre, tá certo? Mas, eventualmente, a gente vai usar alguns avanços do C++, mas não agora nesse começo, um pouco mais na frente, tá? Esse ciclo aqui é um ciclo importante que vocês têm que entender para vocês saberem como é que você usa o programa de vocês, tá? Quando você escreve um programa, tá? O que que acontece? Aqui está você. Estão se reconhecendo aí, não estão? Cara de nerd, assim, tá? Bom. Então, quando você escreve um programa, tá? Você usa geralmente uma espécie de um editor de texto, tá? Vocês têm que tomar cuidado, porque o que eu chamo de editor de texto não é o Word, tá? Nem OpenOffice. Porque o Word e o OpenOffice eles gravam num formato muito particular deles. Eu estou falando de editores que, tipo bloco de notas, Gedit, tá? Que gravam um texto que a gente chama flat, certo? Então você escreve um programa num processador de texto desse e grava ele, tá? Com um nome lá. No caso do C, geralmente a gente usa a extensão .c, certo? Você escreve lá o programa e grava. É um programa que você quer rodar no computador. Muito bem. Aí você escreveu em linguagem C. Aí tem um camaradinha aqui no meio, chamado compilador. O que que esse camaradinha faz? Ele vai traduzir da linguagem que você escreveu o programa para o código executável. Então, se vocês se lembram da última aula, onde a gente mostrou lá que eu falei da linguagem de máquina e falei da linguagem de alto nível, lembra que eu mostrei os comandos da linguagem de alto nível? Então o C, ele é considerado uma linguagem, eu diria, de médio nível. Ele está entre uma linguagem de alto nível com algumas coisas de baixo nível. Na próxima aula eu vou explicar melhor isso. Mas pense no C como se fosse uma linguagem de alto nível, tá? Então ele está escrito numa linguagem que a máquina não consegue ainda interpretar diretamente, certo? Então você precisa passar por um compilador. O que o compilador faz? Ele vai pegar o teu programa, vai traduzir ele para a linguagem que o computador consegue interpretar, tá? Ok? Que a gente chama de código executável. Isso vai estar em linguagem de máquina. Então é a linguagem que a máquina consegue executar. Se você estiver usando o Windows, tá? Esse programa vai ter extensão exe, que é o executável. Tá certo? No caso do Linux, ele não se baseia muito em extensão do programa. Tá certo? Aí, eu acho que ele fica sem extensão. Não fica sem extensão no Linux? Quem é que fez o Linux? Hã? Não, SH não. SH é Shell. Eu acho que ele fica sem extensão, né? Hã? É, o O é um intermediário. Ele cria o O, uma extensão O com intermediário, mas eu acho que é sem extensão mesmo. Aí é porque ele você disse que ele é executável, né? Oi? Você disse que é um executável, ele executa. Bom, esse programa executável é o que vai poder ser executado no seu computador. Então esse é o ciclo, tá certo? Esse é o ciclo do processo aí. Muito bem. Então, vamos ver como é que a gente vai fazer isso agora. Tem duas maneiras, certo? Primeira maneira é o cara que é o faca no dente, certo? É o cara que é valente. Então o cara vai lá no editorzinho, bloco de notas, por exemplo, tá certo? E escreve o programa, certo? Sem assistência nenhuma. Faca no dente mesmo, certo? Então, aqui tem um programinha que eu vou escrever. Não, eu vou fazer que nem no tutorial. Vou escrever main. O que é esse main aqui?
Novamente, próxima aula eu vou mostrar mais detalhes, mas só em linhas gerais. O C precisa de uma indicação de onde está o que a gente chama de código principal, o programa principal. Esse título main diz para ele, é aqui que o negócio começa. E tem que ter esse parêntese. Ah, mas por que tem que ter esse parêntese? Não interessa, certo? Não, é o seguinte, não dá... Ó, eu tenho uma técnica de ensino que funciona assim. Eu começo mostrando umas coisas e peço para vocês acreditarem em mim de que é verdade, certo? E eu não explico por quê. Porque agora, se eu for explicar tudo, a gente vai ficar uma hora falando de detalhes desnecessários para o momento. Então, por enquanto, vocês acreditam em mim que você tem que botar abre parênteses e fecha parênteses. Mais na frente eu vou explicar por quê. Aí você vai fazer, ah, agora eu entendi, tá? Então, por enquanto você acredita em mim e acabou. Bom, vocês acreditam em mim, né? Bom, muito bem. Aí, depois é o seguinte, você tem que, o seu programa inteiro tem que ficar entre abre chaves e fecha chaves, certo? O C usa isso para saber onde começam as coisas e onde terminam as coisas. Abriu a chave, começou. Fechou a chave, terminou. Certo? Então vamos lá, abriu chave. Vou escrever um programa que é famoso, chamado Hello World. Que é assim, você escreve printf. O que é printf? Printf é para o cidadão imprimir alguma coisa na tela. Certo? Ok? É um comando. Escreve printf. Por que o cara botou printf? O print... É porque quer dizer imprime, né? Print. Imprime, no caso, na tela, não é na impressora, certo? E o F? Sei lá porque ele botou esse F. Talvez o F seja porque é formatado, sei lá. Pergunta para o Dennis Ritchie que criou esse negócio aí. Tá. Ele já morreu, né? Então, felizmente, não vai dar mais para perguntar. Bom, aí é o seguinte, abriu parêntese, tem que botar esse parêntese. Tem que botar um abre e um fecha. Ah, por quê? Não interessa. Põe o parênteses, certo? Depois eu explico por quê. E aspas. Toda vez que você vai fazer uma mensagenzinha, você tem que pôr entre aspas também. Novamente, depois eu vou explicar os detalhes. Aí, hello world. Certo? E aí, isso aqui, ó, esse código. Esse e esse. Tá vendo? Uma contrabarra e um N. É um negócio que vai fazer ele pular a linha. Ele pula para a linha seguinte. Pronto. Acabei o meu programa. Ah, tem que ter um ponto e vírgula no final. Cada linha que você escreveu de código, no final, ponto e vírgula. Linha de código, no final, ponto e vírgula. Tem uns casos que não tem, mas eu vou dizer depois como é que é. Não é legal isso? É bem legal. Vocês vão achar muito divertido. Bom. Não pode ser muito fácil, você não tem nada para pedir na prova, né? Bom. Aí, eu tenho que arranjar uma pasta. Vou arranjar uma pasta qualquer aqui. Certo? Nova pasta. Pronto, vou criar uma aqui. Código. Qualquer coisa. Bom. E nessa nova pasta, eu vou botar o meu programa aqui. Tem que ter extensão C. Tira esse negócio aqui debaixo do bloco de notas, senão ele bota TXT no final, aí esculhamba tudo. Certo? Hello world. Ponto C. Extensão C. Pronto. Acabou. Fiz o meu primeiro programa. Mas não está pronto para rodar. Agora tem que fazer aquela brincadeira do passa no compilador, traduz para a linguagem de máquina e executa. Certo? Bom, muito bem. A gente vai fazer isso agora. Todo mundo deve estar acostumado a usar a famosa linha de comando do DOS. Eu espero que estejam. Conhece o DOS? Todo mundo sabe usar o DOS, não? Vocês já usaram isso aqui alguma vez na vida? Esse negócio aqui já usaram? Linha de comando DOS? Hã? Já, né? Não usaram? Já. Todo mundo já usou, né? Ah, não, já usou. Ah, muito bem. Então a gente vai aprender a compilar nessa linha de comando primeiro. Porque veja só, o cidadão tem que aprender a ser um cidadão completo. Tem que aprender a fazer tanto na base da faca no dente, certo? Quanto usando um ambientezinho frufru que ajuda você a fazer tudo, certo? Então, primeiro, faca no dente. A gente vai, olha só, a gente vai usar um programa chamado GCC. Vou escrever GCC. Não vai acontecer nada. Ele vai dizer que não conhece GCC. Por que ele não conhece GCC? Porque o GCC está no raio de um diretório lá na tonga da mironga. E o Windows não sabe procurar as coisas nos lugares, certo? Não é que ele não sabe, é que daria muito trabalho ficar o tempo todo procurando. Então,
ele não procura. Eu posso ir lá no diretório do GCC, certo? Isso ia dar um trabalho muito chato. Então, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai explicar para o Windows como é que se acha esse negócio. Você vem aqui para o botão iniciar e pede computador, clica com o botão direito. Ah, isso muita gente não fez, nunca fez isso, né? Propriedades. Calma que vocês não viram nada ainda. Bom, aqui em propriedades, vocês vão mexer no negócio sério. Então, presta atenção como é que faz para não fazer bobagem, certo? O máximo que vai acontecer é você precisar comprar um computador novo se você fizer errado. Não, é brincadeira, não é sério assim não. Não é sério não. Não, não é proteção não. Por que eu cliquei em proteção? Sei lá o que é isso. Não, não é proteção não. Configurações avançadas do sistema. Agora vocês já estão grandinhos. Negócio de ficar usando Word, Excel, isso é coisa de usuário básico. Agora, ó, aí você bota a senha. Todo mundo querendo saber qual é a minha senha, né? Não, nada disso. É grande, né? É grande, né? É. Bom, aqui, ó, apareceu essa janela aqui. Aí tem variáveis de ambiente, certo? Variáveis de ambiente, certo? Se vocês fizerem tudo certinho, o computador não explode, certo? Aí vem em patch, tá vendo? Tem escrito patch, patch, beleza. Aí você dá editar, faça esse negócio com cuidado. Bom, aí ó, ele já deixa tudo marcado. Então, se o cidadão é descuidado e aperta qualquer coisa, ele apaga tudo, né? Estão vendo aí, né? Então, o que que você faz? Você clica com o botão direito para ele, ó. Ah, ótimo. Põe um ponto e vírgula aqui. Agora você vai botar o caminho onde está o GCC. Mas onde está o GCC? Ah, boa pergunta. Vamos lá. Vamos para o computador. Vamos procurar o GCC agora. C. Geralmente ele põe arquivo de programa x86. Se a sua máquina não for 64 bits, é em arquivo de programas, certo? E aqui você vai procurar Code Blocks, que é onde ele instalou o Code Blocks, certo? Aqui você vai procurar MinGW. No outro vídeo antes desse, eu explico o que é MinGW, tá certo? Vocês vão em casa assistir. Amanhã todo mundo tem que chegar aqui na sala tendo assistido o outro vídeo. Bom, aqui tem BIM, tá vendo? Bom, aí aqui esse é o caminho onde está o GCC. Eu vou pegar aqui em cima, clicar, eu dou um copy, copiei. Eu venho para cá agora, depois do. Tá vendo que eu botei um ponto e vírgula aí? Ali, ponto e vírgula. Aí eu colo. Colei. Aí ele botou mais um. Não é para apagar o que já tinha e botar isso, não. Senão você esculhamba tudo. É, mas isso é sério mesmo. Certo? Não. Certo? Você botou o fim da linha, ponto e vírgula, botou o seu. Ok. Qualquer coisa, esse vídeo está gravado e você assiste de novo antes de fazer. Tem um outro vídeo também que tem aí na máquina, também mostra isso. Assiste de novo antes de fazer. Ok. Pronto. Beleza. Ok. Aí o cidadão vem e põe aqui GCC. O que que vai acontecer? Nada. Ele vai dar erro de novo. Mas André, você explicou isso tudo na condicional, né? Porque é o seguinte, você tem que sair da janela, tem que entrar de novo, tá? Tem que entrar de novo na janela, porque agora ele vai carregar o negócio que a gente fez. Então, acessórios, entra de novo. Agora sim, GCC. Aham! Agora funcionou. Ele disse que está esperando alguma coisa na entrada, certo? Bom, muito bem. Agora a gente vai para o diretório onde a gente gravou o nosso programa. Código, não é isso? Dir. Está aqui ele. Hello World. Muito bem. Agora, eu vou fazer assim, ó. GCC, certo? Aí o nome do arquivo. Hello World. Se você der tab, sabia que se você der tab ele completa fazer? É, o Linux faz isso também. Na verdade, o Windows que copiou, né, essa ideia do Linux. Se der tab ele completa fazer. Bom, agora você tem que botar menos "-o", é o nome do arquivo de saída. Hello World de novo. Pode ser outro nome? Pode. Agora sem extensão. Bota extensão exe do Windows? Não, não põe extensão nenhuma. Deixa que ele se vira. Certo? Entendeu? Só o nome. Pode ser outro nome. Pode ser meu nome? Pode ser seu nome, se você quiser. Bom, esse é o primeiro programa, tarará, tarará, né? Você vai guardar, botar num quadro depois e tal. Bom, aí ele vai compilar. Ele vai dar uma advertência. Eu vou depois explicar o que é essa advertência. Advertência é um negócio que ele está achando que tem alguma coisa que não está cheirando bem. Mas ele disse que ele conseguiu compilar. Certo? Então, ó, é como se ele dissesse, ó, eu não gostei disso aí não, mas se você quiser rodar, rode. Certo? Bom, tudo bem. Vamos rodar agora. O que que ele fez? Eu vou dar um dir aqui.
Tá vendo que ele criou agora um arquivo de extensão .exe? Tá vendo? Ele compilou. Não é legal isso? Não é emocionante? É emocionante. A primeira vez que eu fiz isso na minha vida, eu não dormi de noite de felicidade. Bom, aí vamos lá. Código. Olha lá, tá vendo o .exe ali? Não é legal? Legal, né? Ó. Bom, então, agora a gente vai executar. Como é que a gente executa? Escreve o nome, Hello World. Que nem você faz qualquer coisa no Windows, né? Não, não é com C, não. É isso aqui, né? Aí, ó, Hello World, funcionou. Não é legal? É, vai. Primeiro programa. Bom, isso aqui é na faca no dente. Muito bem. Mas vamos aprender o outro jeito. O outro jeito é com o Code Blocks. Né? Code Blocks. Code Blocks é o cara mais, né? Ah, mas eu tenho que saber fazer de que jeito? Você tem que saber fazer dos dois. É claro que no dia a dia a gente vai usar o Code Blocks porque ele é mais produtivo. Certo? Você vai ter mais produtividade com o Code Blocks, ok? Mas você tem que saber fazer do outro jeito. Bom, eu fechei essa janela e sumiu tudo aqui. Peraí. É que geralmente tem uma barra aqui do lado, mas eu acho que eu fechei ela. Viu? Manager, deve ser isso. Aqui, manager. Pronto. Bom, beleza. Fazer o seguinte agora. Vou apagar e vou fazer de novo. Só que agora no Code Blocks. Certo? Apaguei. Bom. File, new, file. Aí ele pergunta, que tipo de arquivo você quer? Eu quero um C++ source, que quer dizer fonte, arquivo fonte. Arquivo fonte é o arquivo original do programa. A gente chama de fonte, certo? Bom. Go. Aí tem um welcome, não sei o quê, não sei para que serve isso. Next. Aí ele quer saber se é C ou C++. C. Next. Nome do arquivo. Aí você pode clicar na reticências para você ir para aquela pastinha que a gente criou lá. Tá? Vamos naquela pastinha lá, código, né? Código, pronto. Vamos salvar aqui. Ah, tem que botar o nome do arquivo. Aí vamos botar Hello World. Finish. Pronto. De novo. Bem. Agora vocês vão ver que a brincadeirinha é assim, ó. Ele vai te ajudando. Ele faz umas cores que a gente chama de highlights, né? Que é para ele diferenciar por cor, fica mais fácil de ler o código. Ó, eu vou abrir a chave, ele fecha para mim, ó. Ah, não é legal? Ele já bota a indentação, tudo bonitinho, né? Aí, ó, printf. Ó, eu abro parênteses e ele já fecha. Legal isso. Amigo Code Blocks. Hello World. Certo? Mesmo código. Beleza? Salvou. Bom. E para compilar agora? Agora, isso aqui é o que a gente chama de uma IDE. Integrated Development Environment. Quer dizer, ambiente de desenvolvimento integrado. Tem tudo num pacotezinho só. Tem editor, tem compilador, tem negócio para você testar seu programa, tem tudo num lugar só. É por isso que é mais produtivo. Certo? Então a gente vai chegar aqui e vai dizer para ele, olha, build, na opção build, compile. Certo? Aí ele vai lá e loft. Vai compilar. Hello? Ah, é que eu acho que eu fechei a janela que ele mostra o resultado. Não é legal isso? Bom, espera aí. Eu tenho que mostrar o. Qual é? Não, não é o script console. É log? Não, não é log, não. Hã? É logs? Liguei, não aconteceu nada. Oi? O terceiro ícone na terceira barra. Eu estou só vendo duas barras aqui. Cadê a terceira? Ah, essa aqui? Aqui? Terceiro? Aqui? Que tem isso? Não, eu quero que mostre a janelinha com os resultados. Mas quando roda por aqui também devia aparecer. Aqui, você está me dizendo? Não, aqui ele mostra o resultado rodando. Eu quero ver as mensagens da compilação.
Eu mandei mostrar o log e não está mostrando log aqui. É bom porque eu já estou mostrando o negócio sem funcionar, porque se o cidadão, né? F2? Peraí. Nada. No seu funcionou? Será que ele está... Ah, é? E agora? Eu estou achando que ele foi parar em algum canto aqui. Espera aí. Miserável, né? O que está acontecendo? Será que tem alguma coisa que eu não... Hã? Eu selecionei. Ah, rapaz, ele não tá indo. Ah, não, agora foi. Mas e aí, nada. Será? Build. Compile. Ah, não. Rodar, ele vai rodar só, mas não tá aparecendo nada, ó. Rodar, ele roda. Tudo bem. Mas não é isso que eu quero mostrar. Ah, sei lá. Não quer aparecer no meu. Por alguma razão inexplicável. Eu pensei que tivesse aqui embaixo, que eu ia puxar para cima, alguma coisa assim. Bom, eu não vou passar a tarde toda aqui nesse negócio. No de vocês, vocês estão rodando aí? No de vocês. Poxa, mas eu queria mostrar o warning. O warning sai tão bacaninha. Você acha que se eu fechar e abrir de novo? É o clássico, é o clássico. No, né? No? Você acha que no? Você é do partido do no, né? Tá. É porque se ele salvar a perspectiva, ele ia salvar sem o negócio, né? Por que cargas d'água ele não ia querer me mostrar? F2. Nada. Bom. Open. Hello World.c. F2. Nada. View. Logs. Ele não quer mostrar os logs. Bom, só tem uma explicação. O meu está bugado. Eu confio que o de vocês não está e que vocês entenderam. Bom, aí no vídeo que tem aí de vocês aparece, ó, aí vai aparecer uma janelinha bonitinha aqui mostrando mensagem que, ah, compilei, tá tudo certo, não sei o que, lá, lá, certo? E aí vai aparecer aquele warning também, aquele warning, só que vai sair de vermelho, certo? E se você quiser executar, você vem nesse play aqui, ó, play. Aí ele executa, ó, tá vendo? Ele abre uma janela e mostra Hello World. Terminou. Aí você dá um enter, ele volta. Tá legal? Por que que ele tá dando aquele warning? Porque este printf aqui pertence a uma biblioteca que você tem que pedir para ele carregar. Então você tem que escrever include stdio.h. Isso é uma biblioteca. É desse jeito que você escreve. Não me pergunte não, porque é assim. Depois eu vou explicar. Ah, por que que tem esse sustenido aí na frente? Não, não interessa. Bom, tem um sustenido, include, espaço. Ah, tem que botar esse negócio menor e esse negócio maior? Tem. E por que que é stdio.h? Porque é o nome do arquivo onde está as definições desse negócio aqui. Isso a gente vai aprender. Bom, se você fizer isso, aqui não vai dar para ver, porque aqui não está aparecendo o meu. Mas no de vocês o warning vai desaparecer. O resultado final vai ser o mesmo. Eu vou compilar aqui. Ele vai compilar. Na hora que eu executar, o resultado é o mesmo. Porque aquilo era só uma advertência. Que alguma coisa não estava cheirando bem. Certo? Entenderam? Bom. Agora. Eu não lembro se no vídeo eu mostro como é que lê alguma coisa pelo teclado. Deixa eu ver se eu mostro. Ou se eu deixei para vocês descobrirem isso. Ué. Hã?
A máquina aqui eu acho que travou. Ah, não, porque a imagem que está aparecendo aqui é a que está aqui. Que legal, me dá só um minuto. Deixa eu ver se eu mostro no vídeo. Que eu não lembro. Se eu mostro no vídeo, como é que. Bom, aqui a máquina foi pro vinagre. Apareceu agora no meu. Ah! Ah! Ó a mágica, hein? Ó a mágica, presta atenção. Presta atenção. Agora, e o problema é que isso vai bagunçar meu negócio todo. Ó a mágica, hein? Chupa! Ah! Apareceu! Tá vendo? Como foi que eu fiz isso? Alguém sabe? Não. Não, ninguém sabe. Ninguém sabe. Agora, como é que eu engancho ele aqui? Pronto. Enganchei. Tá vendo? Tudo certinho, beleza. Bom, eu vou mostrar um programa. Eu vou mostrar um programa que eu acho que é o programa que tá. Eu não sei se é o programa que está na minha página. Deixa eu ver se é o programa que está na minha página. Tem um programa na minha página. Eu não lembro se é isso. O que que o programa na minha página faz? Vocês estão vendo aí? Qual é o exercício que eu boto na minha página? Vamos ver aqui o exercício da minha página. Só para ver se é esse. Porque até onde eu me lembro, eu só mostro esse programa mesmo. E aí eu deixo para vocês agora fazerem o exercício que está na minha página, onde eu mostro. Na minha página tem um exercício. Espera aí, deixa eu dar um reload. Onde tem aqui ensaiando. É isso mesmo. Bom, agora é o seguinte, eu fiz um programa aqui, tá certo? E eu quero que você faça esse programa, rode esse programa e veja o que que ele faz. Tente entender o que que ele faz. Me diga, não vai levar lá pro colega não. Ah, esse programa faz isso aqui. Não. Tente descobrir o que ele faz. E aí, por analogia, vocês vão tentar fazer esse exercício aqui. Certo? E aí, o cidadão que conseguiu fazer esse exercício, aí vai para a lista e vai fazer os outros exercícios. Ok? Dúvidas? Diga. Hã? O que é que tem? É, você tem que criar uma conta no Mamão. Ah, é? É só com convite? Eu tenho que ver como é que eu vou fazer isso. A gente olha agora como é que faz isso aí. Como é que eu lhe convido, né? Bom. Ah, tá. Tá, eu vou mostrar isso.